equipa vem dessa derrota, derrota pesada. Catarina, o que é que podemos esperar deste terceiro teste da pré-época encarnada? Marco Silva, que também aparentemente é cobiçado pelo Al Ahly da Arábia. Central da defesa do Benfica. Benfica que forma bastante intensa a equipa adversária. Foi logo a imagem de marca da pré-temporada. Gokcho. Tenta a antecipação, Gonçalo Ramos, não permite a defesa do Al-Nassr. Vai jogar novamente Jurassic. Fora da caixa, nesse sentido positivo. Claramente a apostar na surpresa. Saiu em 2010 para o Real Madrid, onde foi campeão europeu, curiosamente, no Estádio da Luz. Di Maria e Cristiano Ronaldo que hoje reencontram-se. Já vem um jogador diferente, ou seja, o Di Maria que saiu para o Real Madrid na altura até para fazer o último passo e solicitar desmarcações dos colegas. Atenção aqui a Gokcho. Bem jogado, bola Jurasek. Cruzamento por trás, vai marcar, não marca. David Jurasek. É, ficou ali deitado no relevado, Rafa olhar para o céu, não quis acreditar. Reencontra Frederik Oshness, com quem foi campeão na época passada no Feyenoord. Muito chegado à baliza. Que animou ainda mais as bancadas. No minuto, João Neves entrou para o lugar de David Neres e foi aí a estreia na equipa A dos encarnados. Al-Ghanam. E ele, de facto, o Gokcho começa como médio ofensivo. Assistências para gol, portanto, no plano ofensivo também a aparecer muitas vezes. Na equipa que apresentava o Slavia de Praga ao segundo tempo. Tabela livre, ou para o pé esquerdo de Di Maria, ou para o pé direito de Orkun.